relações. Olha, é cheio de cracote. Isso. Antiga cocheira. Chile cracute. Eita, vai pro isso. Um segundo. Quatro caras agora, João. Olha lá em cima, Brasil. Olha lá em cima. Não estava filmando, ficou no stand. Lá no alto, ó. Olha lá no alto, Brasil, ó. Tá sem as pontas todas.